Todo mundo se prepara, tá chegando o verão. O paredão já tá tocando essa nova sensação. A mina já me ligou e não querem saber de nada. Tá rolando tudo, tá tudo liberado. O garçom já se ligou que hoje vai rolar cachaça. Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui quem tá falando é o MCLB do canal Som de Rolê. E hoje eu vou estar trazendo um vídeo diferente pra vocês, galera. Diferente do primeiro que vocês acompanharam aí, que foi um evento de som automotivo. Dessa vez vou estar trazendo um vídeo sobre o meu trabalho aí. Vou estar mostrando pra vocês a produtora, certo? O FA Produções, que produz o Boladores do Brega. E espero que vocês gostem desse novo conteúdo. E vamos lá, rapaziada. Tô um pouquinho atrasado aí, mas houve um imprevisto aí. Acabei me esquecendo de amarrar o cadastro aqui do meu sapato desde ontem, que foi lavado aqui. Tava sujinho daquele evento ainda. Aí foi lavado. Devia ter colocado desde ontem, mas acabei esquecendo. Mas faz parte, faz parte. Meu velho e humilde Everlastzinho. Veja lá. Tá, vida louca. E é isso aí, rapaziada. Vamos embora, que já tô atrasado. E daqui a pouco tem show aí dos meus amigos aí, da produtora. E vida louca aqui, a minha cachorrinha não quer me deixar quieto. Dá um oi aí, vida louquinha. É isso aí, rapaziada. Até daqui a pouco. Vamos embora. Eu acabei de chegar aqui em Timbaúba, mais precisamente em frente à casa do meu produtor. E vou estar apresentando o pessoal pra vocês aí, tá ligado? É nóis. Só que eu tô chamando aqui, velho. Ninguém tá chegando. Dale, bebê, uou! Eu acho que ninguém tá, velho. Ah, chegaram ali o meu produtor. Bora lá, Cis, não corra não, viu? É que ele tem problema com câmeras aí, pessoal. Não gosto muito de aparecer em câmera não, mas vamos lá. Dessa vez abre uma exceção pra nós aí. E aí, produtor? É ao vivo não, isso aqui eu vou fazer uma edição pra colocar no nosso canal aí. E é isso aí, logo mais fazer uma entrevistazinha aí com você, para o pessoal conhecer o trabalho da produtora. É isso aí, rapaziada. Simbora. Vamos lá, galera. Olha o que eu acabei de ver aqui, velho. O meu parceiro MC Bibiu. Que ele é apressado demais, pô. Ele, em vez de me esperar aqui pra gente vir tudo junto, mas veio aqui desde manhã, mas tá de boa. Vamos lá. Saga só. Tá dormindo, meu irmão. Vai acordar, né? Dá um salve pra galera aí. E aí, rapaziada, eu seguro na voz, né? Tô aqui com a pele do caralho, doente, gripado, mas é nóis. Aparecendo Oxe, velho, o cara sai de Aliança pra cá, gripado, pô. Vê se pode um negócio desse. E agora aqui tô com os parceiros aqui, velho, de produção aqui, ó. Olha, você já tá ali, já. Bibiu aqui. Gosto não, minha moto. Brincalhão que são eles. Bora comer, rapaziada. Repara muito não, galera, que aqui tá a hora da janta aqui. Nosso parceiro boy aqui, ó. Cuscuzinho com charque, né? Massa, pai. Cuscuzinho, no grau. Vai aguentar o trampo daqui a pouquinho. Festinha. Tô cansado dessa festa. Tá não. Bibiu ali já sentou-se. Fala, rapaziada. Aquela fuguinha, mas não é fuba não, é cuscuz, seu menino. É cuscuz, viu, galera? Fuba é uma coisa, cuscuz é outra. Vamos ficar ciente aí. A gente tá comendo... É cuscuz e aqui pé de pano como tá virado, olha. Galera, eu não ia entregar, mas o Bibiu falou aí.
É o nosso grande amigo aqui também, grande parceiro DJ Anderson aqui, o DJ Anderson. Tesouro aqui, Kikinho aqui também. Eles têm um apelido aqui de me chamar de Kiko, velho. Eu não sei essa história aí, não sei onde eles arrumaram esse Seu apelido, mas Madruga. fazer o quê, né? Seu Madruga. Bigode da Já é, escola. rapaziada. Seu Madruga já tá com. Já tá com a sua mala. E qual é o apelido de Anderson? Qual é o apelido de Anderson? Antes. Anderson, quem é Anderson? Quem é Anderson? Não sei quem é Anderson, não. Pano. É o pé de pano. Pé de pano aqui. Mas não. E aqui, rapaz, pé de pano que se presta tem que ter um companheiro, né? E adivinha quem é o companheiro de pé de pano? Pica-pau, lógico. Amiga aqui, E aí, Juliano. galera? Tem Tamo junto aqui, é pica-pau, Pica-pau velho. todinho aqui, ó. Pé de MC pano. Juninho Pica-Pau, Pica-pau velho. e Zé Corubu. Zé Corubu aqui também. É isso aí, rapaziada. Olha aqui, ó. Zé Corubu aqui. Eu não ia entregar o apelido desses caras, porque eu gosto demais desses caras, pô. Mas fazer o quê, né? Ei, Joe, isso vai pro Face. Isso aqui vai pro meu canal. mostrar, velho. E aí, pai, espera aí. E aí, pai, beleza? Ame, velho. Ame mesmo, tá o ser humaninho aqui, ó. O ser humaninho aqui. Manda a galera curtir aí, pô. Se inscrever no canal Som de Rolê aí. Se inscreva aqui embaixo, ó. E agora é dos vídeos pra Like, cima. Lá like, embaixo, tô aqui em cima, olha. Dê um joinha. Morou, pai. Beleza. É isso aí, rapaziada. Vamos lá, pede aí o curte aí. É nós mesmo, é Se nós mesmo. inscrever. Vamos É curtir nóis, é aí nóis. na Já acabei atividade. agora. Porque É isso aí, rapaziada. esse é o primeiro de muitos, hein? Esse Hoje é o é primeiro de muitos, nós, hein? amanhã é nós de novo. Então, tá Se não ligado? for de nós toma, tá ligado? Vai dar uma só. Não toma não, nós compra mesmo. Porque a firma é forte, pai. Beleza, é Tá cheio de whey, fechadão. Apresentação. Os top mistura sem limite e os boladão. É junto e isso aí, misturado. rapaziada. A Aliança Timbaúba Conexão, tá ligado, mano? É isso aí, é isso aí. É, a firma tá forte, É hein? nóis, neguinho, já formou. A Aliança firma tá Timbaúba, forte, diretamente do alto do Timbaúba. Cruzeiro aqui, ó, mandando a palhinha, tá ligado? É isso aí, rapaziada. Até já. Com a participação do pessoal aqui, Mistura Sem Limite. Vai uma rima, vai E uma rima, vai o uma MC. rima. Tem riminha? Tem riminha? Vai riminha, vai riminha, vai riminha. Manda aí, bebê, manda aí, bebê. Quem sabe faz ao vivo, galera. Se liga aí, galera, que agora eu vou mandar. É o MC Vivio e começou a improvisar. Veja aqui do lado, é o pé de pano. Se liga ali do lado, tem logo o Juliano. Se liga aí, parceiro, maior satisfação. Veja Zeca Urubu comendo. Comendo fuba com feijão. E eu não posso me esquecer do mano sangue bom. Também tem um LB que deixa com nós. É o tesouro, é o tesouro. Legal, galera. Olha o negócio. Se liga, rapaziada, o meu papo é maneiro. Manda um alô pra galera do Cruzeiro. O Cruzeiro fechadão, Aliança é comédia. Se liga aí, galera, a voz Aí pegou pesado, né, galera? Falar aqui da nossa cidade aqui, pô. Na moral. Desculpa, galera. Eu vou dar um salve aqui pra todo mundo, velho. Um alô aí pra Aliança, o pessoal de Aliança aí, o pessoal de Timbaúba que eu tenho a maior consideração. Poucos não sabem, mas vou dizer aqui agora que eu sou nascido em Timbaúba, certo? Mas Só pra lembrar que eu também cabe sou na minha obrigação aí, né? Bibiu aí também é. Por que também mesmo? sou Timbaúba. de Timbaúba. Porque a aliança não tem maternidade não, viu? A aliança não tem maternidade lá não, a gente nasceu aqui, viu? Mas é isso aí, galera. Se o cara chegou aqui e veio falar da minha cidade, pô, pode. Na paz, viu, galera. Agora- Sem treta, sem confusão. Sem treta. Mas vou mandar um Paz recado. sempre. Esse recado foi porque ele me xingou, moro, velho. Moro, agora abraça a minha ideia. Eu não sou MC não, tá ligado, né? Eu sou DJ. É o DJ Boy. DJ Boy. Mas provocou também escuta.
DJ Boy junto e misturado, Aliança Timbaúba, estamos conectados. Se liga aí, rapaziada, no que eu vou mandar. Um abração pra galera da Aliança, DJ Boy, tão fechado. É isso aí, mas agora eu vou pedir aqui vou entrar logo aqui, que a Libre tá falando muito, tá ligado? Não dá ideia aqui. É só aqui nesse vídeo que esse bicho fala, que na rádio é o mais Não, quente. olha. É verdade. Que delícia. Olha, Vou galera, dar só pra licença aí que deixar eu vou vocês de lavar o boca. prato. De água na boca, de água na boca. Esse Vai cuscuz tá segurando. demais. Olha, oi. Olha a galera aí, hein? Verdade. É isso aí, galera, é isso aí. Até daqui a pouquinho, com novas imagens aí da filmagem do show dos amigos aqui, Mistura Sem Limite. Aqui é o E o apoio, MC Juninho apoio. também, o Juninho Autêntico e DJ Cris. Tá ligado? É Voltando nóis. Até aqui, daqui a pouco. Mandando um abraço especial pro meu amigo Carlos Eduardo. Se inscreva lá no canal dele também. Quando ele ver esse vídeo aí, ele vai mandar a ideia dele. É nóis. É nóis. Até daqui a pouco, galera. Ó, boi negado. Aqui, rapaziada, já estamos dentro aqui da casa de show, tá ligado? Nós aqui, saca só no movimento aí como é que é o esquema aqui dentro. Já tá bombando, já tá massa demais aqui. Só no rolezinho massa, alto rolê aqui com o parceiro. E tá gerando aqui já, velho. É nóis, rapaziada. Daqui a pouco, Mistura Sem Limite com a atração da noite. E Juninho Autêntico. É um grande parceiro da produtora também. Isso aqui é FA Produção, porra. Não é tá não, concorrente. É FA Produção. Vai. Vem acompanhando aqui, galera. Vem acompanhando aí. Cheguei, galera, aqui mais um show de Mistura Sem Limite, né? Tô de criança, presente aqui, pai. Tá ligado? Nós chegamos pra fazer esse show maravilhoso. Depois aí, meu É o Mistura Sem Limite aí. Bebel apareceu agora de gaiato. É show do nós, mano. É isso aí. Então, galera, aqui é os bastidores aqui. Os amigos aqui, certo? É o camarim, rapaz. Aqui é pro canal, viu? O canal da gente aqui. Vamos vendo aqui como é que tá o esquema aqui. Olá, tudo bom? Tudo bem, você tá na caverna que tá iluminando. É, aqui é pro canal do YouTube. Segura nós, rapaziada. Tamo junto. Daqui a pouco, Mistura Sem Limite. E Juninho Autêntico e DJ Cris. Isso é FA Produções. Vamos que vamos, galera. É nóis. Ai, obrigado, Oliveira. E daí são os bailarinos aí da banda Mistura Sem Limite. Dá um salve aí pra galera do canal Som de Rolê aí. Vai pro canal, hein? Som de Rolê. Obrigado por aceitar aqui, hein? Filmando, galera, massa! É o Cristiano do Mistura Sem Limite. Simbora. Vem, Zá!
Alô rapaziada, tô aqui de volta e dessa vez com o meu produtor aqui, Francisco de Assis da FA Produções. E aí meu amigo Assis, o que é que a gente pode estar esperando aí desse show do Mistura Sem Limites e Junior Autêntico? Olha LB, como sempre, a gente procura mostrar para o nosso público o melhor que nós temos, claro, né? A gente sempre traz um repertório diversificado, que agrada a todos os públicos, a todas as idades. Isso no caso de Mistura Sem Limites, né? E no caso de Junior Autêntico, aquele estilo que agrada o público bem jovem, que é o brega funk, que é o brega romântico, enfim, agrada de verdade ao público jovem. Então, os dois grupos estão aqui com esse intuito de trazer alegria para o nosso público aqui no Forró no Sítio, antigo Forró no Sítio, Casa do Forró hoje, Casa do Forró aqui, de Timbaúba. E estamos aí na expectativa para começar o show com muita alegria, com muito entusiasmo, os meninos preparados, que eu estou preparado, o Balé preparado, enfim, Mistura Sem Limites e Junior Autêntico DJ Cris vão dar aquele show e vão agradar com certeza a esse público que está aqui esperando aqui no Forró no Sítio, aqui na Casa do Forró. É isso aí. E quero também aproveitar para mandar um abraço também muito especial para vocês dois, tá aqui LB, que além de repórter agora, também faz esse trabalho aí muito bom, parabéns, LB. Obrigado. Você cresça muito com esse seu novo empreendimento. E um abraço para o MC Bibiu também. E para o DJ Cris também, DJ de vocês temporariamente, né? Exatamente, DJ Cris aí, um abraço aí, irmão. Tamo junto. Então, é isso aí, gente. Aguardem e vocês vão ver que show bom, que show maravilhoso, gostoso de se ver, alegria total. É isso aí, quiser contratar aí qualquer banda da FA Produções, eu vou estar deixando aqui abaixo, vocês podem estar vendo aí no vídeo nesse momento, o contato de Assis aqui, Francisco de Assis da FA Produções. Valeu rapaziada e vamos para o show aí, hein? É só ter o meu eu te amo, eu te quero. A cada dia eu amo mais, a cada dia eu quero mais. Te amo, eu te quero. A cada dia eu amo mais, a cada dia eu quero mais. Você essa é a Maurício Feliz. Que poderia te mudar, mas não tem. E não foi, tem mais de tudo, muito
época do cruzeiro. É só por ostentação, eu sou rei do 51, mas na conta tem 1 milhão. Eu sou o rei da balada e só tudo no paredão. Agora toco o meu CD que estão dando. E na calcela pelo bom. Vai, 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 vai descer assim, vai. E na calcela pelo bom. Chegando aqui o grande parceiro aqui, o amigo Juninho Autêntico. Dá um alô aí, Juninho. É isso aí, galera. Tamo junto e misturado, MCLB do canal Som de Rolê e o Juninho Autêntico. Vai segurando. Então, rapaziada, eu vou encerrando esse vídeo aqui, certo? Eu tô falando diretamente do Hospital de Aliança, já cheguei de viagem. Vim com meu parceiro Bibiu, vim trazer ele aqui no hospital porque ele, como tava gripado desde ontem, aí hoje ele amanheceu com febre. Aí eu vim trazer ele aqui no hospital, né, pra se consultar. Nesse momento ele tá até no consultório ali. Aí, enfim, vou esperar aí, eu acho que ele vai tomar uma injeção, alguma coisa pra febre. Mas, parceiro Bibiu, você que tá vendo esse vídeo aí editado agora, melhoras aí, recuperação, beleza? Tamo junto. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse rolezinho diferente aí, um rolezinho mostrando o meu ambiente de trabalho lá na produtora, meu produtor, colega de trabalho. E espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no nosso canal aí, deixem o like de vocês. E também me desculpe aí por uma parte do vídeo, a bateria do meu outro celular descarregou, certo? Eu não tinha carregador no local lá do show. Mas o que importa é que eu não deixei vocês em mão. Peguei um outro celular lá para fazer uma filmagem de emergência. E é isso aí, deixe seu like, comente aí o que você achou e até a próxima.